Join the battle. Be the legend. Etno. Salve. Cadê? Bora jogar com esse carinha aí. Bora, deixa eu ver se outro moleque vai entrar aqui, peraí. Beleza. Alguém tá de água aí? Tá de água aí, Orton? Eu tô. Eu tô, Smoke. Os dois tá de água, é doido? Põe um. Eu tô. O Orton também tá, coloca pinguim alguém, ô Nicolas. Ah, beleza, vou colocar pinguim. Calma, Júnior. Como é que você tá, Tinão? Suave, bebê. Como é que foi essa festa de aniversário? Louco, cachaça demais. Você nem me chamou. Você foi trabalhar, viu? Ô, porra. Nem me convidou. Pronto, você bora. Tinha falado antes que ia trabalhar. Ah. Tá, pô, os três de pinguim, que isso? E essa calça aqui? Eita caralho, logo. Salve, Samir. Chegou antes que eu aí na live, meu parceiro. Tá ligado, né? Agora já vai vir. Agora, ninguém vai ter que pegar a bola. Sua batalha, seu estilo. Este não, viado. Gravando live do nada dele. É, só assim eu posso ver. Cadê? Passar a call aí pro rapper. Trouxe. Pra quê? Quem tá de pinguim então, pô? Não, pinguim não, quem tá de águia? Águia é com o peito de todo mundo. Mano, tu pulou muito atrasado. Tô brincando. Ei, fala mais perto do microfone, meu pitch. Pra quê? Porque a minha mulher tá dormindo. Tô ouvindo, não. Dá uma baixinha. Se eu tiver na trocação, não ouço, não. Puxa, eu vou gritar. Se aproxima aí do microfone, pô. Eu não tenho. Não, tá suave aqui. Ó, o cara vai correr pra caixa, doido. Quero ver quem vai quebrar minha nossa cal, porra. Ei, tropinha, evita aí os palavrões. Eita. Puxa, o cara aqui, ó. Tem cara aí? Volta aí, bebê. Eu mostrei pra você aqui, ó. Boa. Eita, dei salve aí. Dei salve aí, Tino. Dê salve aí. Pega aqui. Só tem essa. Cheguei, meu pitch. Ai, Calica, solta a bala comigo. Obrigado. O cara vai se mostrar que tem Cronos aqui atirar em mim. É doido. Oxe, sorte é suas que tem Cronos, fi. Eu não tenho, não. E aí, Arthur? Ué, como? Ué, como é morrer?
Um dos dois. Tá ligado que o pai está play, desvida as balas, é isso. Matrix. Não, o pior foi o doido, aí que veio correr na caixa e aquela tinha mais rápido porque morreu. Ah não, velho. Dá não, bebê. Eita, alguém tá com o áudio aí meio que embaçada. Não, eu não. Salvando lá na frente. Dá o quê? O cara salvando lá no coração. Ah, eu vi. É, tá salvando lá o cara que tu matou, acho, né? É, mas já, o cara nem luteou, só fora. Cadê o coração? Ah, tá. Ai, ai. Tem cara aqui na cidade. Tem não, pelo que eu vi. Caralho, entrou o cabelo no meu olho, mano. Tomando cu. Calma, Calica. Toma banho, tem shampoo. O dedo passou no olho, essa porra. Ó, palavrão. Tá, eu vi ele atirando, Eu não tô vendo ele. Ele tá de moita ali, não tá não? Lá, pra mim tudo é cara. Não, tá não. Tá, as moitas da desgraça. Olha aí. Deitei. Só foi uma na cabeça. Boa. Você é bichão mesmo, hein? Ah, eu acho que tem mais lá na guarita, hein? Ah, não tem não. Confundi com a moeda. Tava brilhando. Confundiu o cara com a moeda. Porque tava brilhando, tá ligado? Aí eu pensei que era loot. O cara tava looteando, pô, entendeu? Não. Oi, Smoke. Oi, amor. Confundiu o cara com a moeda, tudo bem, né? Agora confundiu um pedaço de trampo com carne na feijoada é a mais, né? É isso aí, meu parceiro. Salve, aqui, salve, galerinha. Ei, tropa, se alguém achar bala de OP aí, dá um ligue. De papo, feijoada na monstra, feijoada com frango, macarrão. Ele é doido, hoje ele passou lá e perguntou aí, pai. Retornar aí dentro do banheiro aí, pô. Você vai querer outra feijoada? Outra? Não, vai pedir almoço? Eu não, pai, valeu. Eu já almocei já hoje. Eu morro de fome. Você é doido. Tô doido, meu parceiro. Quase morri de queda. Nossa, uma mira. Esse KS aqui no ponteiro. Nossa, fode troca. Quero mira. Thompson aqui comigo, Thompson. Eita, nós tá jogando em duo? É. Peraí, eu lá quebra não, filho da puta. Barabara, biri. Ei, Junior, tem copo? Uou, tem, mano. Ó, o cara aqui comigo aqui, ó. Tô longe. Agora, aqui, ó, no bagulho do tirolesa, Arthur. Vou tentar chegar com o carro, pode ser? Subiram lá pra tirolesa. Espera aí, alemão, pode ir. Vou, vai, vamos. Vem rápido. Tem a posição dele. Aí foi. Não, deixa que eu dirijo, sai. Bora. Está indo, filho, a tropa. Ai, nem de água. Cadê? Era só pra vocês virem pra cá rápido, pô. Ah, se lascar, hein?
É zoeira, os caras pegou tirolesa e subiram lá pra cima do morro lá, ó. Uhum. Mano, é meu fone que tá estragado. Ou é só a voz mesmo que tá baixo? É o que, louco? Seu fone, pai, eu tô escutando de normal. Ixi, deu. Eita, deu bem. Olha aqui na frente. Cara aqui na frente aqui comigo, hein? Ele ficou, mas... Eu acho que o Tindão tá sem fone. Tu tá sem fone, Tindão? Não, tô sem fone. Ah, agora melhorou. Era meu fone mesmo, eu tirei e coloquei de novo. Bora pegar esses caras aqui do morro aqui, ó. Aham. Uhum. Tô de óculos, vou ficar mais recuado. Olha o cara salvando aqui na minha frente aqui. Tô aí. Tá atrás do rapper. Passei aqui, não vi o cara e apareceu o cara. Vou ficar aqui na árvore. Tô sem visão. Tá deitado, tô dentro do carro. Salvou já. Só vai estar cortando, só vai estar cortando. Cara aqui no gelo vermelho aqui, ó. Beleza. Cuidado, o cara passou do carro. Que salvou aí. Olha o cara aí nas costas. Tá minha, tá um tiro. Não saiu a porra do gel. Derrubei, derrubei, sem dispõe. Ó, tem cara na costa ali, o. Ah, tô vendo, tô vendo. Não, mano! Papo me avisou bem na hora. Oxe, tu não quer que eu salve o cara, não, é porra? Mas eu ia mirar, na hora que eu ia atirar no cara. O gelo dele. Ei, deixa esse silenciado aí pra mim, fazer um favor. Obrigado. O cara do gelo verde tem cara nas costas. Já. É, o cara pegou negativo aí, o cara pegou negativo do gelo azul, viado. Ou ainda tá no gelo azul, não sei. O que que eu tô fazendo aqui, doido? Oxe, doido, conta os dias. Tá doido, é capudo. Falou, fiquei quase 3 horas aqui, parça. Não lobo sem ninguém. Agora eu vi um cara. Agora não tem que dar um de crossfit aí, de academia bombadinha. Ele tá indo pra academia, não tá jogando mais. Tem que pegar esse cara que me dá as costas. Pô, acho que o cara pegou o ponte, meteu o pé, viado. Meteu o pé esse daqui. A MP fica tributada aqui, ó. Vou pegar, vou pegar. Peguei. Ei, dropa a bala de SMG aí, fazendo, por favor. Só tô com 30. Quem tiver com nada, 30 aí sobrando. Não, parceiro, tá doido? Na próxima. Tá bom. E pra que você tá me ligando, doidão? Quer falar comigo agora? Bebê, manda aqui na live. É isso, desliga aí o microfone, viado. Aí depois você liga de novo quando ele desligar. Tá ruim o fone do cara, doido. Só. É assim ah, mesmo. Tá. Sei lá, a minha imagem tá meio... Ó, tem cara aqui comigo, ó. Peraí, dois de ai, meu celular tá travando agora. Ai, tem um, marcando, derrubei, só foi um na cabeça.
Tá de op também, tá de op também. O branco lá da posição é SAW. Tá de op também, o cara. Mas ele não sabe jogar, ele só tá mirando. Lá, caralho. Pegou 10 barra, não, viado. Tem cara costa também. Tá cercando. Não cai, não cai. Tem cara costa, falei. Eu esqueci, tá? Eu falei. Tem um aqui comigo, aqui, ó. Tem mais 10 costa, viu? É 3 costas. Vou matar esses caras logo. Caralho, agora é que eu. Meu fone aqui tá ruim. De retorno. Boa. Tem mais 3 costas, cuidado. Vai ter que recuar. Vou pra W aqui, ó. Tô indo. Tô sem gelo também. Peguei da Zop. Não sei por que eu jogo desse vídeo ainda sendo igual. O cara passou aqui no aberto. Tá aí na frente, cara. Ai. Tô curva aqui, ó. Tô curva aqui. Minha net 999. Minha net tá 999. Ah, mano. Vai pra merda. Minha net tá 999, filho. Mano! Meu botão aqui de gelo ficou ruim, pô. Corra aqui, alemão. A gente tá aqui, alemão. Tamo couve. Não dá, mano. Tem dois caras aqui na minha frente. Olha lá! Porra! Caralho. Quer forçar você sendo que tem dois caras na minha frente? Que isso? Mais 45. Fala, Tuca, pô, do que tanto tu me manda? Gelo feio da porra, Smoke. Oi? O meu tava bugado. Que gelo feio da porra foi aqui? Tava bugado, parça. Bugado o quê, viado? Tô falando, não respondeu, você quer que eu faça o quê? Pera aí. Vai chamar alguém? Tem um moleque aí que tá jogando com nós. Esse não, eu joguei muito pior agora, meu pitch. Ai, pitch. Eu não vi, não. Joguei muito pior agora, meu. Se minha net não tivesse caído, velho, eu acho que dava pra no piazinho.
ela é boomer. Lá, lá, lá. Sua batalha, seu estilo. Ele é pra nós que é em Mars, viu? Smoke é louco. Qual foi, Deus? Bichinho quer trocar, senhor. Também? Pegou o mestre, tá ligando pra nada. Não, mano, eu quero subir de uma 3. Eu quero subir mestre longo, velho. Tô quase de uma 3. Ó, pega a arma aqui e volta sentido lá pra marcha elétrica lá pra pegar esses caras ali. Ô, Chifre, aí você tá jogando com o cara que tá com o nome Caputo. Você tá esperando o quê? É a capa. Esse cara não sabe quem eu sou, irmão. Esse cara... Quem é que tá na live, Tindão? É o Barbosa. O Barbosa tá na escola. Mas ele tava lá. Não, ele arrumar... tava na live lá. E eu vou lá arrumar confusão, que eu sou desse. Eu tô com CR7 aqui, gente. Tô com a Loki. O único personagem bom que eu tenho. Ô, Tinão, tá com que arma aí, Tinão? Eu tô de MP5. Vem cá, vem cá. Quer a mais 7? Não, pode ficar de boa. Mano, eu tenho um amigo aqui na minha lista, Deus, que ele não joga de 12, de jeito nenhum. Tô vendo ninguém, não foi? Tem o cara pra cá, de novo. É, tinha visto cair, parça. Eu acho que os caras... Não, tira 3 aqui. Ai, Calica! A cana veio tributada. MP5 aqui, ó. Daí, que eu disse que... Tributada? Pega MP5 não, tropa. Vai pegar. Nossa! O cara tá lá em outra cidade já, véi. Correu sentido errado aí. Cadê? Marca a MP5 ou Tino? Tá no galpão, parceiro. Que galpão? Lá do outro lado, lá, atravessando a rua. Ele tá lá na puta que pariu, viu? Eu tô vendo lá. Ah, sim, eu sei onde é, esse galpão. Capa 3 aqui na minha. É, na frente da piscina, né? Isso. Ah, beleza. É. Você tem parado no mochila 3 na onde, Luiz? Eu já peguei. Ah, sei lá, sabe, você avisa o que você pega? Não, eu falei, eu vou pegar uma mochila 3 aqui. Oxi, eu quero saber que tu pegou a mochila ou a miséria? Cadê, doido? Cadê, doido? Tava aí, não, tava aí. Acho que o River pegou. Ó, é barretão aqui, ó, o Nico. Tô indo. Vai jogar de duas altas aqui, ó. Sou bom. Ah, então tá bom. Se foi igual o Diego, tamo fudido. Não, fala aí, Tinão. Eu não vi nada, não, velho. Só na cara. Na verdade, foi dois na cara. Aí um rodinho aqui. Se foi igual o Diego, Smoke, a gente tá fudido. Se for o capudo que não dá capa. Opa. Pô, vou lutear aquela caixa lá de baixo. Já lutearam, mano. Era o cara aqui. Capudo, mano. Da mente, aí você... Isso. Tem fogo melhor aqui, ó. Ainda dá pra marcar cogumelo. Eu acho que eu vi o cara aqui, hein? Ah, não. É a caixa. Uai. Nossa! Uai. Tem um negócio azul aqui. Como se alguém tivesse abrido. Aberto. Caramba. Abrido. Foda. Ainda
Ainda bem que tem um professor, Tindão. Ô, Tindão, é abrido, seu merda. Seu miserável. Fala. É abrido, mano. Não é aberto, não. Abrido, hein? Doido. E eu gosto do que abrido. Seu caneco. Abrido é seu caneco, tá ou não? E seu caneco, só se for. O Arthur fica meia hora quieto. Quando ele fala um jogo desse. Ah, coloquei uma mina aqui no negócio de você. Clock, Tino, clock. Oh. Minha cota tá muito ruim, filho. Não, clock. Ó, cara aqui embaixo, ó. Cara ali, na esquerda. Aqui, ó. É a distância que vocês estão ali. Vocês é meio rápido. Por isso, Smoke. Eu derrubei lá no gelo. É, eu vou ficar aqui em cima, então. Não tem gelo, não tem metro, não tem nada. Realizei. 7-1. Agora esse cara tava trocando, não sei não onde acabou, porque ele tava com gelo. Vou dar uma olhadinha aqui no clock, mas acho que vai terminar aqui não. Ninguém é cantante não. Acho que esse cara tava lá na... Ou ele matou... Tava lá na escola. Putz. Eu pistolinha de cura aqui no drop. Peguei lança-granada. Ou esse cara tava pra salvar ou ele tava cheio das moedas mesmo, porque ele tava com 17 moedas. Não, arruma duas moedas pra comprar uma mira ali. Nossa, mira só lá onde nós estávamos lá. Vamos pegar voltando pra onde nós estávamos então. Nossa, tá uma mira ainda. Já vai fechar lá. Só uma moeda só. Tô então. Quem é que tá falando? Oi. Joguei aqui. Poxa, 42 cara vivo ainda, louco. Joguei duas moedas aqui. Caralho, reviveram todo mundo, bicho. É, tava morto. É o que eu tô falando. Já reviveu mais dois, ó. 44, tava com 22. É, mano. Daqui a pouco vai subir pra 50 a cara de novo. Capaz, olha, reviveu mais um. Matou de novo. Matou. Onde é que esses caras estão? Deve estar lá em pé. Mano, mata dois, revive cinco. É isso. O cara deve estar ali no hangar ali, um push knock. Sem todo. Eu também matou mais um. Você vai querer o quê, Arthur? A mira pode ser. E um gelinho, se possível, aí. Tudo não tem gelo, não. Gabriel, tem um silenciador, pô. Dois. Se achar uma boca 3, eu tenho um silenciador. Soltei as moedas aí, ó. Ei, comprei uma boca 3. Cadê? Pegaram já. Tudo rápido. Tá, tá sobre moedas, Smoke. Guarda moeda pra reviver, já. Guarda pra reviver e não morre. Você tá pedindo uma coisa impossível. Chegou o cara de carro aqui. Quer dizer, tem um carro aqui no meio do nada. Não, já tava aí já. Fui eu que cheguei. Ah. Pra pegar. Bora pro chinelo. Calma.
Ô, Capu. Oi. Só as moedas aqui, cara, porque se eu morrer... Pega aqui, ó. O quê? Passa cara, sabe que eu... aí. Poxa, vamos ficar aqui, tropa, mas tá safe, mas tá safe. Não adianta ficar correndo atrás dos caras, não. Os caras só vão lá na porra também. Vai pra onde, moço? Vai ficar aqui rodando, hein? Vou ficar na guarita aqui da frente. Mas tá safe, parça. Vou ficar aqui na guarita daqui da frente. Com certeza que vai vir o cara bem. É. Muito útil, ó. Poxa, lá a única coisa que eu vou salvar. Vou tentando salvar aqui, Mars, na loja. Eu vou deixar só a mina aqui implantada, que eu não vou ficar guarita não. Se jogar trocação de guarita é mó chato, então. Pelo menos ganha ponto, né? Não, mas quem vai ficar lá, já tem uma mina lá pra proteger. Eu tô sentindo que tem cara em factory. Dá pra subir em cima da factory. Vai vir cara de Toshinok, doido. Vai subir. Acho que não é uma... Vai. Deixa que eu... É... Vou subir. Trinta e cinco cara vivo. Nenhum tá aqui, ó. Olha, gente. Achamos um gatinho. Pegaram o guarita. Guarita não, porque minha mina tá lá. Pegamos um gatinho. Não tem muito não, tio. Tá porra, cadê o cara agora? Correu, meu filho, tava solo. Isso aí, fi, ativou aquele nível máximo, a louca no bosta. Cara, 35 caras vivos e a gente só não achou nem, só achou um até agora. Né? Os caras tão camperando nada, velho. Camperando e salvando, né? Minha desgraça corre, velho. Dois, meu. Achei. Tô nas costas. Mas tem outro aí, ó. Cai não, cai não. Cadê o cara, véi? Tem outro aqui, ó. Tá aqui dentro. É mais, Smoke. Ai, tá aqui no gás. 123 nele. 120, quer dizer. É um squad, é um squad. 61. Tem um bem atrás do gelo marcado. Caralho, morri não, lixo. Entrei no gás, entrei no gás. Tem outro só aqui. Mano, esses cara é muito gato, doido. Tava dentro do gás. Dá, peguei um. Tem dois. Matou, derrubou? Derrubei. Tá, porra, é três? Finalizei. Isso aí dá ali que assim que tá dando muito dano. Nossa, nossa, esse é. 25 cara vivos. Uma W aqui. Deixa o maluco aqui, doido, ó. Nossa, tem um louco golpe aqui, doido. Não, vou pegar não. Que barra a gente atira atrás do jogo. Para aqui, ó. Calma, tô saindo do gás, tô saindo do gás. Toma, tem que acabar feito, mano. Ó, tem a W aqui. Matou, tô no último. Ah, não tô indo mais não. O gás vai tirar o maior dano da porra, cara. Oi, Tidão. Não? Falei nada? Mano, eu tô com 7 balas de AWP só. Acho que eu peguei bala de AWP ali. Tô soltando. Tem alguém de munição aqui. Guarita, guarita. Vou abrir, vai. Tá bem que estaria marcar a guarita. Ah, caralho, põe gelo, põe gelo. 95 na guarita, 95 na guarita. Põe gelo, põe gelo. Ah, mano. Eu soltei o gelo, mano. Ai, 99-1. Ei, ixi, viado. Opa, vou ter que fazer um bagulho aqui pra os caras não pegar a costa. VSS, fi.
Derrubei um na guarita. Derrubei lá, um lá na guarita, velho. O direito aqui, marcado. Tem mais... Ai, caramba, tem mais um. Ajuda, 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 ajuda ele aí. Dá pra vir, dá pra vir, dá pra vir. Calma, tá. E tem mais um cara costa. Que eu vi no drone. Calma, calma. O cara foi lá pra salvar nas moedas. Bora descer por aqui logo. Deixa ele salvar. Pra dar guarita, então não vai deixar nós passar, não. Bota com os caras, Arthur. Tô sem gelo. Só tô com um. Tô com dois. Tem que ir lá um pico. Ah, para, mano. Ó, o cara. Então só tô com. É o cara aí na frente aí, ó, na barra. Já era, filho. Escrevi, meu parceiro. O cara aí tá sem arma, nego. Três ainda. Ainda não contou. Era pra gente ter marcado guarita mesmo. Meu Deus. Tá bom, chegou muito. 58 pontos. Ei, Alô, depois não ajuda mais, seu lote tá aqui 100%. Alô. Vai chamar quem, ô? Aí, Capuda. Fala. Vai chamar quem? Deixa eu ver se um doido acerta aqui. E se eu tivesse continuando a atirar no lá quando eu derrubei o cara da guarita, fi? Eu acho que nós ia... Oxe, tu não ia jogar a última, doido? Não, quero o JP aqui, né? O JP é ruim demais. Tu não ia parar, dá tchau e fica, Nicolas? Oi? Tu dá tchau e fica, é? Não, porque dá pra jogar mais uma. Oxi, escuta essa desgraça aí. Meu carai. Eu chamei no global. Essa miséria. Global, é? Alu. Bora, aceita a Lu. Alu! Caramba. Tem uns carinha aqui da guia. Mas acho que vai aceitar, não. Cadê os caras, mano? Cadê o arcanjo, aquele viado? Tá na academia malhando os glúteos agora. Oxe, tá malhando as nádegas, mano. É, quem vai equipar a guia aí? Oxe. Tio Papo banhando. Pronto, equipei. Pode assim. Começar, vai aleatório mesmo essa... Essa chonga. Equipabilidade, Tino? Não. Seu Papo banhando. Tem que ter água que habilidade, né, doido? É porque tá... é foda. Vocês estão de falcão aí? A águia... Não. Eu tô de pinguim aqui. Outro dia o cara falou pro moleque, equipa a águia. Ele equipou a águia, aí quando foi pular... Oxi! E aí, desgraça? Aí ele falou, oxi, que foi? É pra equipar a águia, você não falou pra equipar habilidade também? Fala, mano, não vou nem falar nada, doido. Só tem doido essa desgraça. Ai, ui. Tô quebrado, Smoke, tô quebrado. De novo? Olha o Loki. Que Loki? O Loki tá online? Tá. Bora, Gustavo, seu gol. Não, cura. Loki é piada. O chato. Ô Loki, liga a calma aí, bebê. Liga a calma, senão não aprende nem que expulsa, tá ligado? Loki. Ô louco. Que pé.
Tchau, tchau, amigo. Ai, ai. Tá comigo, meu. Aí, porra. Mesma regra, né? Quem sua acha batalha, aí, seu tá ligado, dá um livro. Ouviu, né? Achar a op, o cara veio tributado. Que é uma op aí que você dá pra mim, pô. Oi, Smoke. Fala, amor. Tem um dinheiro, não tá? Não tem dinheiro, não, tio. Você tá me chamando pra jogar ranqueada? Vai chover. Hoje vai dar minha hora de caneca, tu que nunca fez. Não, velho. Olha. Ó o Samsung. E aí, suave, meu parceiro. Ô, parabéns, tá lá, né, mano? Ô, tá ligado que é nóis, meu parceiro. Ô, Neto, deixa eu perguntar pra você. Quanto que fica pra patinar o cabelo? Depende, como for fazer. Se é ele todo ou pelo. O do Matheus, acho que é tudo, acho que o do Matheus? É, se quer aniversário dessa semana. Pronto. Eu faço pra ele de boa de preço. É nada. Tô falando. Caralho, você é um bichão mesmo, hein? Matheus é meu, pô. Você é louco. É da hora. Que eu ia falar pra você. Se você fizer, você dá pra mim te pagar no sábado. Mas é que você vai dar de presente. Não, é só mandar ele vir aí. Eu vou ver isso aqui. E aí, meu amor, suave. Ó, canal V8 aí, moro todo. Parabéns. Ô, meu jovem. E essa semana já tô sabendo que é o seu também, hein, filho. É, tava não. Pronto, já vai ganhar o corte e as luzes, hein, filho. Você vem aí que eu faço pra você. Demorou? Aí. Corta meu cabelo de graça também. Se você quiser vir amanhã, quiser vir depois. Tô na embaçada pra você fazer no sábado. Você tá fazendo tudo de jeito? Demorou, só você vir. Tá bom, valeu. É nóis, valeu. Corta meu cabelo de graça também, Tidão. Ô, meu trouxa, valeu então, hein? Tamo junto, meu torcedor. Eu só não tô indo aí cortar o cabelo porque eu tô rapando em casa, tô passando a gilete agora. Eu tô sabendo, a moda agora é abuse e use. Só lá na zero. Já é tranquilo pra ele? Graças a Deus, agora é impossível. Ah, então tá de boa, eu vi, comemorou lá até 3 horas da manhã, postando o nome do cabelo, eu falei, filho da puta, tá chapando mesmo. Tá ligado que nós é ruim e o cabelo ajuda. Tá certo. Firmeza então, meu truta, é, valeu. Né? Valeu. Ô Tindão, vou cortar meu cabelo de graça aí também, seu viado. Loucura que ela fez comigo. Vou cortar meu cabelo de graça aí também, Tindão. Ô, fica na sua aí, Zé Povinho. Cortar meu cabelo de graça também. Eu faço depilação, tá ligado? Ó, anal. Ah, então você vai tirar o da frente. Não, só anal. Se quiser, você pode vir. De passo, não, né? Não, o anal que gosta é o Loki. Ô, oh, Loki. Eita, Loki. Sai daqui, Dedão. Oxi, como assim? Ah, a voz de gueto aí. Oxi, não tô te entendendo, mas quem falou foi o Capudo, doido. Apagou, doido. Olha a bala comendo. Poxa, agora o Capudo que te pega e eu que sou errado, é? Pai, sai daí também, ô doido. Eu não quero mais não, doido. Não quero mais não, enjoei. Sai fora, parece que você é gay, vocês é tudo gay. Quem tá falando nada, parça? Eu tô quieto. Uma bundinha dos dois. Ô, doido, pra você se revelar aí, meu parceiro. Puxa, nem tô falando nada. Eu quero bala de SMG, alguém tem? Tem aqui, ó. Vai pegar a bundinha do Smoke. Ô,
Ô, oh, mal bagulho errado dele, parça. Ele tá me ofendendo assim. Tá bravado, então. Oxi. Tá sinistro você, hein, doido? O Loki tá noiado, tá não? Oxi, eu acho que tá aí, parça. Não dá pra entender. Esse moleque foi abusado na infância. Foi. Acho que acusaram ele de ser heterossexual. Esse cara é do gay, mano. Você é louco. É, Loki. O cara salvando em 300 aqui, ó. Hein, Loki, tu é hétero, né, mano? Fala a verdade. Tu é. Ixi, que moleque sinistro, meu parceiro. Olha aí, tropinha. Só pop, pop, puff, puff. Eu tô fazendo uma pergunta pra você, mano. Você tem que falar assim, tu é? Não, mas tu é. Eu quero saber se você é. Se você for, eu for. Se você não for, eu também não sou. Ixi, mano, que moleque. Essas ideias podem. Ixi, tu é hétero ou é doidão? Esse bicho é hétero, Smoke. Que louco, mano. Eu não esperava isso dele, não, parça. Isso é maldade, mano. Eita, e aí, Loki? Mas acho que ele é não. Acho que ele é. O moleque é meio suspeito. Suspeito, parça. Raça não identificada. Pega uma mochila. Sem zoeira, Loki. Pega uma mochila 2. Hein, Loki? Oi. Sem zoeira, tem quantos anos? 12. Ah. Tem. Cuidado aí, viu, capô? Dá pedofilia. Né? Por isso que eu já perguntei, né? Ah, tomate seus ralhos. Eita, de duas canas veio tributada. Tem uma Coreia 3 aqui. Quando você tiver 14 anos, a gente conversa, hein? Ah, tô tomando seu rabo. Vixe, mano, essas ideias aí. Ah, Nicolas, você tá ocupado, Nicolas? Quando você tiver 14 anos, você manda mensagem pra mim, tá? Você não viu aquele dia ele falando lá, que nem um doido lá? Quê? Você não viu ele se revelando naquele dia pra você? Foi, mano. Nada a ver, doido. Pô, mas... Sim, pá. Fala a verdade, Gustavo. Você gosta de mim, Gustavo? Quê? Você não gosta de mim, mano? Não. Como amigo? Não. Eu te conheço dois... Desculpa. Quero mochila, doidão. Vê, eu tô em copo 15, mano. Procurando os caras, não tô achando ninguém. Tem caixa de loot aqui, meu parceiro. O bagulho tá insano aqui em Clock. Ele já chegou se oferecendo. Não tem dinheiro, não. Tem dinheiro, não. É, se me tem que der, é nóis. É porque é. E é porque é mesmo. Cara, 98 que tá daí. Tô indo. Só vou pegar bala, eu já tô com duas canas de vida. Tô sem bala. Bala, tá sem bala, louco. Vamos pegar esses caras pra aqui, tá? Eu já tô com duas canas de 8 já. Pra quem tem bala? Ó, mochila 2 aqui, ó, doido. Você quer mochila 2 ainda? Tem de mochila 3. É mochila 2 aqui embaixo, eu vou no drop. Tá ali atrás, vou lá pegar. Oxe, eu já tô indo lá. Oxe, sai daí, Smoke, mano. Oxe, vem que eu ativo até o Cronos pra correr. Colete 4 também. Vai ser com o Nocre, hora que eu acho que deve ter fora, filho. SVD aqui, pai. SVD, Deus. E Crossbow. Ele pega as flechas, tá ligado? Lógico. Vou carregar só outra porcaria, depois eu jogo separado. Os caras tinham salvado aqui nesse coração aqui, então tem cara na ilha. Oh, os caras não querem morrer não, doido, nesse jogo. Que a porra, verdade. 33 vivos na quarta safe. Tá que foda esse negócio. O cara ali deitado. Vou bem aqui. Ah, sim, tô vendo. Quebra o jeito. Vou flanquear.
162 de boa. Cara aqui. Tem um cara lá dentro de CR7, eu acho. Tem um cara aqui no gelo verde aqui. Tem, estoura o gelo então. Derrubei ele, isso aí eu já levou. Tem outro lado, outro lado. Tô vendo. No 193 nele. Derrubaram. Dá um tiro, dá um tiro. Tô cover. E dá um tiro. Tá bom, tô indo. Salve ele aí, que eu tô. Cuidado desse cara lá em cima, louco. Tem cara em cima também, irmão. Cuida do cara aí em cima, louco. Ó o cara correndo lá. Cadê? Pega ele em cima aqui, Smoke. Vai. Matei daqui de cima. Só boa. Tinha um? Tô. Só tem mais um. É o que correu pra lá, não? O cara tá indo no gelo roxo aqui. Caralho, pô. Cadê o cara? Tem cara aqui ainda dele. Não sei se ele tá. Achei agora. Ele tá na negativa. Vamos adiantar safe aqui, tropa. Marquei ele. Marquei, tô indo. Não aparece pra mim. Cadê? Tá lá no gelo roxo. Cara aqui! Adianta feio, hein, tropa. Ah, de duas up, mano. Tá bugando o fixo. Tô indo. Aqui. Olha, irmão, você vai dar de frente com ele aí, ó. Aham, eu vi marcado. Nossa, quase que eu quito da partida, Dudão. Ah, tô vendo ele. Tá atrás da árvore. 168 nele. Ele tá de 2W. Aham. Pega no meu ult, que tem bastante moeda. Acho que esse cara aqui correu, hein, Rolf. Céu, derrubei ele. Tá aqui. Derrubei, marcando. Dei capa. Deu capa. Vou pegar a costa. Matou. Era pra ainda ter falado com o Fato, né? Nem um capa de AK, mano. Jogar alguém do outro aí pra quem ajudar o carinha aí. Eu tenho moeda, bora. Vamos. Eu nunca trabalhou, quando começou a trabalhar. Vê se é aqui embaixo. É, eu soltei, que bosta. Não pensa se você tá em mim, em Bimazaki? Sua nota tá 5%. Cara, tem muito gelo aqui, são 30. Tem cara aí. Aonde? Lá em cima do guarita? Aqui na frente. Tem um no gelo azul das suas frentes aí. Beleza. Deve estar guarita. O moleque tá lá em cima, lá na ponte, capudo. Beleza. Ué. Que isso? Caralho! É foda, velho. Vou recuar. O cara tá de corde, mano. Matou todo mundo? Não, matei não. O cara estourou uma CR7, estourou um monte de gelo, mas cara. Sabe que cara, já era tão esperado. 83 nele. 84. Mano, o cara tava me rajando de granada, vai tomar no cu, mano. 81. Boa. Nem tô marcado. 123 e 1. Ah, morri, velho. Que corte é essa? Pô, tem um aqui no gelo vermelho, viado. Capu, vai tomar nas costas, Capu. Nas costas, Capu. Suas costas, tá? Tá saindo. Suas costas aí, ó. Deitei. Caralho, né? Ah, mano. Só ver o que dá pra ver o kit. O cara tá dentro do CR7, tem uma saída atrás. Acabou. Boa.
Vai usar no lado, vai usar no lado. Não tenho, não, não tenho, não tenho. Vaza aí, capa. Pega aí, capa, tu vai morrer. Usa na lado. Usa correndo na lado. Na lado do mundo. Ah, é foda, mano. Tem vai curando. Aí, smoke. Vai curando. Ah, já era, mano. Eu acho que tá foda. Tá noite, a mini usa. A umidade do ar em Cuiabá está na casa dos 3%. Mas a principal umidade. Gente, mesmo se tu tivesse matado o cara da porta. Vai, tá bom, tá bom, tá bom. Não tinha gelo, não tinha nada. Tá bom, tá bom. Falou, falou. Mais tarde não joga mais, gente. Não. Falou. Falou, cria. Falta 2 pontos. Loucura que ela fez comigo, mexeu pra bandido. Cadê o arcanjo? Morreu. Boa noite pra você, Celso. Pra você aí do outro lado. Olha apenas imagens. Oi, Morena Flor. Deixa com o carregador. Quem vai começar com o grelho? Foi ou é Marcelo? Alguém sabe me informar se é ranqueada? É ranqueada. Eu tô perguntando se é ranqueada ou... É ranqueada. Oi, Smoke, esse 4v4 aí, quem vai? Smoke. Quem vai nesse 4v4 aí? Quem vai nesse 4v4? Não tô sabendo de nada. Lá no grupo que o Lucas mandou. Quem vai nesse 4v4? Não tô sabendo de nada. Lá no grupo que o Lucas mandou. Quem vai nesse 4v4? Não tô sabendo de nada. Lá no grupo. Aí sabe, hein, Flo. Essa aí é a insana, essa aí é a sinistra, né? Não o. A Flo não é nada, peraí. Aqui, me mata aqui, me mata aqui, ó. Essa morena parece um peixe. Ei, time, vem matar o cara aqui. É o quê? Morena parece que já é peixe. Rapaz, viu? Tem quantos anos, morena? 25. 25? 25! Aí, Smoke, dá. Pô, mano, é muito velho, pai. Matei. Eu tô aqui, por se eu tivesse procurando alguém pra namorar, não era aqui, né? Poxa, mas se eu tô aqui, tu ia me achar na onde? Matei já. Não tá namorando. Porque tá eu... Porque eu... Falou aí, merda. Merda. Esses machos não valem nada, ô. Dois, que tá isso? Aí, louco. Só tô mandando dedada no anel, tá na live aí, louco. Aí neguei não, moço. Bal, bal aqui, ó. Eu quero. Aí vem aí com o Mano e o pessoal que vai trabalhar lá. Por isso, viu? O cara chegando aqui comigo aqui, ó. Vai, que é um inferno. Ai, ai.
Que foi, pô? Mãe, arruma aqui minha cama. Olha, tava vindo pra salvar a tropa. Ah, tá, tá no seu terceiro ano. Pega uma arma de rush. Tem aqui, ó, Mag 7. Bora, né? Vem pra cá, doida. Cadê a arma? Tá, vai na casa aí, doido. Onde você tá aí? Ah. Tem mira 4 sobrando aqui, quem quer? Real, velho, eu não peguei nenhuma arma ainda. Aqui eu peguei, não tem nada. Bora, vem pra cá, vem, bebê. Ah, pode, viu? Tu tá zangada não, né? Eu não. Tem mais o que fazer, ficar zangada por qualquer besteira. Oxi! Deixa de ser bruta, mulher. Ah, pois você não vinha falar merda, não. Oxi, vai? Que tipo, doido? Tá... Uma? Foi tu que foi tu, foi outro que falou merda aí. Não, foi o capô daí, ele só brincou só, pô. Tá bom. Tá brava não, é assim mesmo. Tô ok, que a mulher morena tá estressada aí, mano. Colete. Tá TPM, você. Colete 3. Errado. Parece que tá certo, você fica errado. Bora sentido mágico que ela é lá, capô. Ó, Marana, pega a moeda aqui, ó. Vai lá comprar os negócios lá, tá? Valeu. Capudo. O microfone desligado, louco. Loucura que ela fez comigo. Sou pra bandido, sem medo. Caputo, meu amor, fala comigo, Caputo. Vixe. Liga a cal aí, corno. A internet tá uma merda. Dá dos móveis.
Não, filho, é Wi-Fi mesmo. Lateral aí. Caralho, velho. Eita, foi mal. Que tá me assistindo aí? Cinco pessoas te falando. Cinco. Tu é uma, né? Que eu sei. Também. Apareceu um salvar. Eu tô a fim de salvar você, mas eu tô pensando. Ai! Que pariu. Foi mal. Eu vou sair, tá? É nóis, filho. Valeu. Tchau. Meu caralho. Cego. Olha os caras, doido. Tudo caidão. Cara, tudo da MTL. Tudo caidão por mim, parça. O Smoke. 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 Batalha, seu estilo.
Pega essa calça aí não, onde o Smoke? Conta completo, pai. Hã? O conjunto é completo, respeita aí. Mas, ah... Qual skin isso daí? Oi? É qual skin isso aí? Acho que ele tava na loja lá de desconto lá, parceiro. É da hora, hein? Você queria alguma coisa da loja, Juninho? Sentido mil? Sentiu mil? Isso é gay, é. Hã? Isso é gay, é. Tô de vez em quando. Pagando bem que mal tem, né? Carapina, Thompson, tudo aqui dentro da casa aqui, ó. Pega essa Thompson aí. Vou passar um creme aqui na minha mão aqui. Passa aqui em mim também. Ai, nossa, Tino. É, tá em live. Sem live falando isso, cara. Você que quis abusar da mente. Não abusei de nada, não. Vou passar um talco pra ver se sobe capa. Tem cara aqui comigo. Então. Posição lado, costa, frente. Ali embaixo e outro no galpão. Demorou, né, viu? Galpão do lado de fora aqui. Correu o galpão de novo. Tá na parte de baixo, outro. Dois par de baixo. Três. A negativa pra pegar as costas. Dois galpão. Tá subindo aí, Arthur. Que isso, cara? No gelo aí tá marcado aí na sua frente, lá. Tá miado ele. Cadê essa porra desse maluco que tá me dando tiro aqui, doido? Oxi. Salva aqui, ó. Dá pra salvar, ó. Só não sei de onde o cara tá. Ah, tá lá no morro lá, ó. Tá no morro ali na frente ali, ó. Tá de VSS tributado, senão. Derrubei de lá só. Peito, mano. Eu tô dando hoje. Os dois do cão já foi? Tem cara aqui comigo, ó. Tem um dele. Que posição? Ah, mentira, mano. O maluco me marcou aqui, ó. Tá nem me dando. Tá de alto, hein? Quebra de alto. Boa. Só não pega minhas coisas aí, só me salva, beleza? Isso daqui é sua? Tem, Júnior? É,
salva aí. Tô com 7 moedas aqui, ó. Salva lá. Salva. Acho que o menino vai te salvar lá. Se não te salvar, te salva. Se não tiver moeda. Onde o menino cai aqui pro outro lado, Bruno? É pro quadraço, isso. Ele tá tirando, mandei uma moeda aqui. Tá ligado? Ainda bem que tem um carro aqui. Esse vizinho aqui tá me dando uns danos feios, hein? Pô, quem tem boca 3 aí? Não tem não. Silenciador aqui. Tô a fim de trocar a boca 3 pelo silenciador. Coletinho 1 ainda, mano. Eu te dou meu colete. De capa? Deitei? E por vai. Esse verde aqui, não.
não tava me conseguindo dar certo não, né? Bora pegar a posição, tropa, pra fechar aqui mesmo. Espera aí que eu já tô indo. Ali, vou tentar te salvar ali. Tá, pô, tem que ficar no factório 2. Tem duas moedas aqui, ó. Ninguém tem moeda aí? Pera aí, eu tenho 5 aqui, pega aqui, ó. Tá, pô, tem um cara que tem na flota ali. Vai, vai lá. Quer Gustavo? Ah, mano, meu celular não para de travar, doido. Tá, porra! Cai ainda, viu, Arthur? Cuidado. Tá aqui, tem? Tá aqui, manda a factor, hein? Tá aqui, tem. Trocação aqui, ó. Tem como nós pegar uma skill. Olha, foda, vai ser pra me salvar esse. Ah, mano, meu celular travou, doido. É na factory. Ah, mano, na factory. Tá em cima da fac, né? Não, tá embaixo. Aí. Não, tá embaixo. Tem kit? Tem. Eu só tenho um aqui. Bora, vai ter que descer. Eu vou descer primeiro, depois você desce.
puta. Morri, pô. Última aqui, tropinha, dormir. Smoke? Bora, Deus. Oi, fiz aniversário? É nóis, meu parceiro, valeu. Eu sabia que era seu aniversário ontem, não. É, foda. Quanto... Sua batalha, seu estilo. Tá fazendo quantos anos? 59? Ele tá com a irmã. Eu não tenho irmã. Eu queria ter viado é o quê? Nasceu com viado. É meio infinito. Ele tava pra mim com o outro melhor. Ele é muito anos. Poxa, o rapper tá cacau e tá lindo. Tô fudeu. Vou passar pra Andara. Você tá com o passarinho. Tá, você tá de passarinho, né? Tá. Ah, eu vou tirar um tempo então. Tem um Spark aqui. Eita, tem um Spark aqui mesmo. Embaixo. Cai em cima de arma, que se leva os quatro. Ó, já vi uma arminha embaixo de tudo. Aqui é o M4A1. Olha ele lá me atirando. Lá na casa do Harry Potter.
mina! Caralho, celular de... Que porra foi essa? Tá porra! Ó, o cara passou outro pra casa azul aí, ó, com o cara. Puxa, vai entrar metidão. Vê se quebrou. Porra. Tem um na cerca e um na casa, parça. Tem um na cerca aí. Ó, passou um aí pra cerca. Ameado, parça. Só rushando esse cara aqui, ó. Matei. Matou? Matei. Nossa, tô com a mão pesada. 35, né? É só é resistente mesmo. Okay. Tá porra! Tem cara na cerca. Se seu lacio é resistente. Nossa. Aqui na cerca aqui, ó, sentido cloak, é... E, 75. Nessa direção aí mesmo. Passando cerca. Puta que pariu. Tá aqui na casa. Aqui comigo, ó. Mais cara, tem mais cara, sabe aqui. Tem cara na. Caralho, põe gelo, põe gelo. Calma aí. Poxa. Cadê o cara? Tá aí? Mais vou só ver. Tá um tiro marcado. Mas por que encontrar aí que você sabe? Oxe, o cara aqui! O cara já tá aqui pro meu lado, velho. Beleza. Mas eu vou. Que você tá lutando, aí eu vou. É nessa aqui. Ai,
Oxe. Olha os caras salvando aqui do outro lado aqui, ó. Não. Tem um aqui na minha frente, ó. Ó, oh, tem um caindo aí agora, na tua frente. Acabou de cair na casa dela. Não tem casa, casa aqui. Ah, esqueci de abrir a caixa. Tem moeda pra salvar, né? Eu tenho moeda aqui também. Oxi! Só voltei. Tem mais cara pra cá, Tindão. Eu peguei os três aqui que caiu aqui. É isso que eu faço. Eu acho que o último tá pra cá, ó. Pra cá na guarita. Ó, tem mais uns caras que não é do gás aí, ó. Na costa ou onde? Ó, tem cara na casa que eu escutei. Ah, beleza. Tem um atrás da cerca. Tá ficando em mim aqui. Eu tô sem, né? Tem um cara aí, Tindão, subindo na nossa direção. Na minha. Essa porra é o que de elfo, mano? Tá lá no quê, tio? O cara não morreu. Puta, ainda derrubei o outro, aqui, ó. Desgraçado.
Olha lá o outro lá, ainda derrubei na granada. Ela morreu com esse cara? É, esse aqui eu não tinha visto o nosso vídeo. É, tinha visto esse daqui, que tá aqui, igual a roupa. Sete. É nóis, tropinha, valeu.